Deve estar xingando Não, eu pra falei caralho. também que não vai Cara. prender, tipo assim, a galera há muito tempo, não. Mas assim, igual assim, Sei ficar lá, cara, eu aí. acho que é Igual estão costume jogando. também. Cara, é costume, cara. Olha a live dos caras que estão jogando, sério. Os caras estão jogando igual, velho. É. Salve, salve, rapaziada, Marreta Preta na Tô área. Infinito, rushando, tô batendo Guerre, Guerre. Vant indo pra cima. Pior que é mesmo. Eu acho só que tem que melhorar a forma de lootear mesmo. Um pouquinho. Os contratos, né? Que é meio. Os contratos também, né? Meio confuso. Na hora que você abre o loot do cara no chão, fica uma coisa em cima da outra, não tem jeito de pegar. O contrato é costume, Marreto. É também? É. Vamos ver. A pior coisa que teve aí foi realmente o loot, cara. De A resto. luta é estranha, né? Obrigado, Felipe, por curtir a live. Boa noite, Kleiber Teles. O recuo das armas eu acho que tá legal também, que eu acho que aquele negócio das armas não ter recuo era horrível, era ridículo. Prefiro sofrer pra não acertar. Quer dizer, não acertava quando as armas não tinham recuo, agora então. O que tá pegando no fone do Santista aí? Tá usando o liquidificador, Santista? Não, não, meu não. Né não? Será que é o meu? Não, na hora que Eu ia na hora fazer que no a gente cara que for tava falar, dentro do tá. galpão, ia tentar, só que ele tava revivendo na hora que eu cheguei lá, tive que De matar. boa? Linguiça! Toscana. Inimigo descendo na área. De olho. Batata! Cara louco, só tem nóia nesse jogo, né, GG, Rob Clegg. Nossa, Derek tem que jogar com nós, mano. Adeus. Cadê o Derek K, mano? Será que ele não baixou já, não? Ô, Marreta Preta, a filha dele com você multiplayer, mano. Derek Zeta tem que jogar com nós, cara. Já me destruiu no multiplayer? Com certeza, sou ruinzão. Esse marreto. Cara, eu já joguei com você no multiplayer. Com certeza, filho. Deve ter me amassado. Com certeza absoluta. Não mato ninguém. Mano, não vou mexer no negócio de áudio, porque eu já descobri o que é o bug, Felipe. Que eu não escuto o chat de proximidade. Que eu aperto mutar e depois quando não desmuta aí sai. Bora. Você não tá ouvindo os caras? Não, tava ouvindo agora, tava trocando uma ideia com o cara aqui. Ah, tá. Marcaram, marca aí? Sei lá, mano, vamos ali, ó. Um cara aqui, ó. Aqui onde? Marcado aí, ó. Ah. Embaixo da Zaia. Da Zaia! Embaixo da Boa. Zaia. Nossa, daqui a pouco é pouca Tem gente, certeza, tá? Santista? Cara, olha as ideias do Santista, O mapa mano. Santista Rapaz, não... olha, tá Não, lá embaixo, não, não, ó. Desvia, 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 O tá que muito que tem caro ali? O aqui. que tem ali, mano? Rapaz! Melhor a Menino, gente ir pra onde? Vou cair Pra onde? aqui então, ó. Aqui, aqui, ó, aqui, aqui. Ali? Aonde? É, agora. Ali? Oi, Wilson, boa noite. Vamos aqui. Tá maluco, velho. Tá bacana, Wilson? Tá top, né, cara? Cara, eu Ah, tem falei cara tipo aqui, ó. assim, que tá Tem cara meio aqui. estranho, mano. Cuidado. É, eu ainda não me adaptei, né? Ah, tem Muito cara aqui, tempo tem cara aqui, jogando tem cara aqui. outro jogo, aí você fica meio, sei lá, fica meio perdido. Mas eu acho que é questão de costume. Tá mais legal, tá mais realista, né? Tirei colete dos dois. Só que os raios arrancaram tudo no colete. Tá, e eu caio aonde? Cadê? Oh! Nossa, mano, gostei daqui, hein? Aqui, aqui, aqui. Não quebra as pernas. Aqui, ó. Tem cara comigo aqui, tem dois comigo aqui. É, Santista, sinto muito por você, mas eu acho que tu vai mamar. Cara, tá na vida, hein? Só tem um. Ah, não quero aqui, que eu tô sem arma, não adianta de nada eu ir pra aí sem arma. Tem que fazer dinheiro pra te comprar. Vai conseguir a remobilização.
estão se sobrevivendo. Cara, eu acho que meu jogo tá... Ixi! Meu jogo tá travando. E aí, Felipe Fernandes? Oxi! Meu jogo tá travando. Ah, onde que é... Ah, não dá pra ver o ping. Ah, mas é do... pode ser do jogo mesmo. Tá do lado. Tem cara aí em cima. Tem cara aqui. Tô me tirando. Ih, meu jogo tá... Ih, meu jogo... Ih, eu vou cair. Já caiu. Xarope, man. Xarope? Xarope não. Muito ruim. Mas o cara tá em cima do... Joga meu mano, pode aqui. Eu tô morto, cara. Eu vou cair. Ah, entendeu? Tá chegando a vida. Eu não falei que eu ia cair? Caiu. Falei? Cara, a internet tá zoada. Com certeza. Não é normal isso aqui, ó. Só se o Arthur estiver baixando lá no videogame alguma coisa. É, dá uma olhada lá. Tem. Arthur! Não cai não, tem muita gente, tem um time inteiro aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Eu vou tentar dar a volta aqui, peraí. Com certeza tá baixando, deixa eu ligar pra esse moleque. Vê se tá baixando alguma coisa aí no videogame, por favor. Boa internet. Não é possível. Mas não é possível que não tá baixando nada aí. Olha de novo. Tem essa conexão, mano. Tô fazendo teste aqui, tá tudo baixo. Nossa, tá muito mal. Tá baixando, com certeza tá baixando. Ontem tava direitinho, deixa eu ir lá olhar. Ah, morri pra outro time, Santista. Matei um, mas... Marreto. Marreto? Ué. Oxi. Tá zoada mesmo. Mas a live tá aberta? Cara, a net tá zoadaça. Puxa vida, que pena. De novo. Nossa, tá muito mal. Bom. Ou eu jogo ou eu faço live. Beleza. Ah, deixa eu ligar lá e pedir pra desligar rapidinho o modem. E aí, Adriano, beleza? Cara, eu não entendi não, Adriano. Tô começando a jogar o jogo hoje praticamente também, cara. Cara, esse jogo é um jogo novo. Então, cara, praticamente tudo nele Mateus é novo e confuso. Tá safe aí, Sanjeço? Tomou muito? Cris! Opa! Opa, parece que vou... Não, voltou não. Eita ferro! Tudo beleza, Lucas? Nossa, a internet tá muito zoada. Pera aí. Deixa eu ir lá em cima, que é mais fácil. Aqui. Bateu antes.
Você correu? Então o cara. Ele tá aqui embaixo, tá, gente? Vamos ver o que, que aconteceu agora. Acho que normalizou. Ah, tô começando a achar. Tá aqui, ó. Que pode ser o meu modem que tá ruim, cara. Muito estranho. Vamos ver quanto, como que vai ficar agora sem. Sem oscilar. Eu desliguei, atrás. Liguei. Fiz barulho aqui. Au! Passe de batalha. Não faço ideia, Adriano. Tem que descobrir, né? Vamos descobrir isso aí. Como que funciona esse passe de batalha? Vai em cima, ó. Vamos ver se abriu lá. No teto. Que? Será que os caras me mataram? Caiu? Mas que é, Santiago? Que. Os caras estão com a arma de loadout, velho. Arma de loadout. Abrindo o game. Tá abrindo aí, mano? Oi? Tá abrindo? Já tô no game praticamente, carregando estatísticos dos jogadores. Morreram? Morremos. Pô, assim tri já era difícil, imagina. Acho que é meu modem mesmo que tá meio zoado. Será que era outro time ali, Santista? Poxa! Acho que o jogo travou. Ih, travou mesmo! Caraca, é mole, o jogo travou aqui, ó. Travadaço, eu não sabia. Tem que abrir de novo. Vai abrir de novo, né? Vai abrir de novo, né? E aí, Luciano Correia? Tudo beleza? Tranquilo, boa noite. Tudo na paz. E aí, Luciano, já jogou o jogo? Porra! Pô, 3 dias sem jogar, filho. Eu fiquei uma semana. Ai, não acredito. Eu fiquei uma semana. Não acredito, não. Não, recuperando espaço. Ah, porra, meu coração agora foi na boca. Pareceu um troço aqui como se fosse atualização. 2 GB. 3 GB. 2,92 GB. Cara, eu fiquei. Desde. Não lembro quando foi, não. Mas deu um problema aqui na minha internet aqui. Rapaz, perdi as contas dos dias, não sabia onde eu estava. Eu só sei que pra não pensar no game. Ele tá abrindo o jogo. Eu bebi foi todos. Dancei a dança da bundinha, cantei Backstreet Boys. Foi uma semana bem alucinante. Obrigado, Rogério Cavalcante. Senhor Santista, entrando no jogo. Tá doido? Rapaz, nessa semana a Copa do Mundo tinha que ter começado antes, cara. Que aí eu estaria bem de boa, cara. Já assisti todos os jogos da Copa até agora. Só o da. Foi qual que tava chatão hoje? Só o do México, mano. Tava horrível. Eu dormi. É, Adriano, a gente vai ter que descobrir isso aí junto, cara. Eu acho que o passe de batalha você tem que completar as missões. Abre lá um mapa ali que você vai completando as missões. A gente puxou Royale mesmo. Kaique, o Warzone Caldeira ele volta dia 28. Agora sim. Eu acho que o meu jogo deu pau. É dia 28 e eu acho que. Que não deve ter atualizações, né? Ah, não, tá abrindo, tá entrando o jogo. Pensei que tinha travado. Obrigado, Kaique Ferreira, Carlos André de Souza aí, com Ventura de Reis.
Aí, ô Santista, você tava... Ah, não, o Santista não tá no Discord. O Santista tava falando do Igor, o Igor aí, ó. Nossa, tá demorando aqui. Boa noite, garotos. Boa noite, mano. Tranquilo. Beleza. E vocês? Beleza. Kaique, falar com sinceridade. Ainda que a Argentina perdeu. A princípio, não vou falar não, não tô muito empolgado não, mas eu só joguei um dia, né? Preciso jogar o resto dos dias pra... Tem vaga pra mim? Não sei, cara. O Daniel tava aí, mas não falou nada ainda não. Daniel é um. Vocês estão em dois? Não, tá eu, Santista e Felipe. Ah, entendi. É que o Santista não tá no Discord. Então, fechou. Eu vou ligar aqui, aí se eu tiver lá, vocês me chamam aí. Falou. Tô tocando de volta. Vou falar que eu não gostei, mas eu tô estranho. Não é que eu não gostei, tô estranho. Rapaz, meu jogo travou. Demorou. Eu vou sair aqui e já vou ligar o videogame aqui. Valeu. Beleza. Não era pra tá demorando a puxar aqui. Ih, rapaz, esse jogo tá zoadão. Hoje teve uma atualização, não sei do que foi não. Deve ser pra corrigir alguns probleminhas que eles estão tendo. Ih, olha lá! Acabou? É, tá esquisito aqui, cara. Tá não aguardando informações aqui que não sai disso. Mas a música tá rolando. Vixe! Rapaz do céu! Ah, o Santista entrou aqui, né? Tamo aqui, mas. Tá me ouvindo aí? Tô vendo. Aí, Santista, você tava falando do Igor aí, ó. É! Deu um sinal de vida. Soltaram o refém. Caralho, fechei o jogo errado, mano. O meu tava assim também, ó, Marreto. Demorando pra iniciar? É. Tava buscando. Então é problema do jogo mesmo. Aí o que eu fiz? Eu reiniciei o game. Aí depois muito custo foi. Você reiniciou o videogame e depois de muito custo ele foi? Nossa. A minha só fala, nossa, reiniciou o game e na hora voltou. Depois de muito custo ele foi. É, eu não posso relatar um fato que não foi verídico. Entendi. Cara, mas tipo assim, ô Kaique, questão de beleza, o mapa tá lindo pra cacete. Porra, se tivesse com a mecânica do outro, só removesse o slide cancel, o ensaboamento louco. Ih, rapaz, o Battle.net caiu. Estamos tentando acordá-lo. Bom, Wendel, deixa eu falar uma coisa sobre a França. Eu quero que a França mame. Ó, pelo que eu vi, a França só tem o Mbappé e o outro doido lá. Esqueci o nome dele, mano. Camisa 11. Era só eles que estavam jogando ainda. Giroud? Se você conseguir anular... Não, não é o Giroud não. O Giroud foi o que fez os gols. Tem o outro escurinho que tava com a camisa 11 lá do outro lado. É Dembélé. Mas não, mano. Giroud, tem um Rabiot. Pô, Giroud só fez gol que a bola foi bonitinha lá pra ele. Rabiot todo pesadão. Mano, os únicos que tava fazendo diferença ali que tu via, mano, esticava. Exatamente. Era o Mbappé e o Dembélé, filho. Se você conseguir anular eles dois, você anulou a seleção da França. Aparentemente, não sei. Foi o que eu vi. Todas as jogadas de gol são dos pés deles. Ué, pior que foi, mano. Cara, tem alguma coisa muito errada com o meu jogo aqui. Não conectado a um perfil. Aqui. Aqui tem um aqui. Aí no outro. Hum? Ah, tá. Agora foi. Buscando... Rapaz, o jogo tá lento, hein? Eu vou lá pegar uma coca e já volto.
de todos os jogos também que eu assisti até agora, nenhum foi lá aquelas coisas. Ah, não, o da Arábia foi bom, pô, você é louco. Filho, Igor, estratégia da Argentina, pô. Eles não querem ficar em primeiro lugar, não. Se eles ficarem primeiro, eles vão ter que se encontrar com o Brasil no meio do caminho. Eles vão querer ir pelo outro lado. Ah, se foi estratégia... Aguardando informações. Se foi estratégia, é uma estratégia bem arriscada, né? Zoeira, pô. Não sei, não. Porra, mas deixa eu falar. Depois que eles tomaram esse gol, eles correram atrás, né? É que a Arábia, depois que faz o gol, fim, se tranca. Achei que você tomou banho, Marreta. Porra, mas já? Cara, como é que eu tomo banho sem matar ninguém? Já volto. Não, agora tá aparecendo aí, ó. Nossa, tá indo lento mesmo. Tá em modo tartaruga. Ei, Game Sutra! Boa noite, mano. Tranquilo? Eita, porra. Duvido. Se machucou, o que é que houve com ele? Se machucou, não. Não vi isso aí, não. Cara, o que eu falei da Copa do Mundo? Pelo que eu vi agora. Nos jogos até agora. Vai ganhar a seleção que tiver atualizando lista de jogos. Acho que agora vai. Carregando mensagem do dia. Porra, caralho, quanta coisa, hein, meu irmão? Ah, até que enfim, graças a Deus. Entrei. Vai ganhar a seleção que tem um coletivo melhor. Que tem jogadores que façam diferença. Ah, não acredito. Mano. Felipe, eu acho que eu vou cair, mano. Eu acho que vai cair meu jogo aqui. Porque... Não, voltou ao normal. Pô, a internet tá oscilando a beça. Cadê o Igor? Na hora não apareceu. Já vou dormir. Tá entrando aqui. Entrei. Aí, tipo assim... Eu falo... Que a seleção que tiver mais jogadores que possam... Ter um diferencial... Né? Vamos lá. A França tem... Eita porra, que isso? Marreta, como é que você vem, cara? Vem, filho. Confia. Já mandei uma mensagem pro menino na vida. Já mandei uma mensagem pro menino na vida. Eu acho que é o Igor que tá com a... Acho que é o do Igor, é. Com a live aberta, alguma coisa assim. Não, acho que... Não, acho que é porque tá saindo nos dois. Como é que eu muto ele mesmo aqui, não? O jogo, ah, não, não, não. Ah, então sei lá. Ah, não, acho que... Peraí. Oxe. Acho que parou. Não, parou não. É no... Tá saindo no áudio do Santista. Ah, tá. Então tem que mutar. Como é que eu muto ele? Uma coisa, não tá? O que aconteceu? O que aconteceu? Salsicha e linguiça. O que aconteceu? Ô, Igor, cadê o seu? Emudecia. Aí, acho que resolveu. E Guilherme aqui. Gomes, boa noite. Geniel Carpe Monteiro. Oh. Aí, tipo assim... Eu joguei uns... Como que é que é? DMZ? Que? Uhum. DMZ? É... Ah. Um jogador da sua... Que sua plataforma não dá permissão de jogar com você. Então, eu acho que o Santista... O dele não quer deixar jogar comigo. Por quê? Tá dando pau? Não, um jogador... Que sua plataforma não dá permissão de jogar com você entrou no jogo. Gostaria de ser da sala? Não. Não dá pau, não. Nossa, se machucou no treino? Que azar, hein? Hein? Aquele DMZ lá é legal, cara, jogar. Quando você joga, tipo, jogar certinho. Rapaz, a minha internet tá muito zoada. Puta, que negócio é legal. Se quiser fazer, jogar um pra nós fazer a missãozinha lá, é da hora. Você chega perto dos caras, aí você fala, vamos fazer amizade. Aí os caras, beleza. Você chega, já passa, mata. Então, cara, eita, o que eu apertei aqui? Acho que eu fiz besteira. Tá, pelo que eu vi, cara,
o time que tiver mais jogadores que possam fazer um diferencial vai ser o time que vai levar a Copa. Por quê? Não que vai levar a Copa, mas que vai mais longe. Por quê? Porque... se você for ver os jogos hoje, os caras estão procurando, vamos dizer, a Polônia hoje. Cara, a Polônia só cruzava pro Lewandowski. Do técnico, gostei. É dos que tava aí, dos melhorzinhos. Pronto. Diz o velho lá que tá dizendo ter dinheiro esse ano. O velho. Só acredito vendo. É isso, é. Falou tudo. Canais. Nossa, que chutista. Puxou. Vocês não estão no jogo não, né? Que eu tô... ah, tá. Que eu tô aqui no... na sala lá. Desligada, velho. Rapaz, eu acho que eu vou cair de novo. Nossa senhora. Que dia hoje? Hoje é terça, né? E aí, Nardo Nunes, boa noite, Ellington Tomás. Tranquilidade, rapaziada. Tô achando que pode ser configuração do OBS também errada aqui, ó. Porque quando o OBS começa a puxar muita coisa, ele vai lá em cima e zero, ó. Ué, a Marreta não entrou na sala. E eu não entrei? Como que eu não entrei? Ué, pra mim você não entrou. Ainda não. Acho que tá bugado. Você já começou mas eu tô escutando ele, então ele tá na sala. Não, agora entrou. Não, que o meu aqui ainda tá no naquele quadradinho que fica ainda. Oi? Vocês já caíram do avião? Aquilo ali, meu amigo. Aquele cabo ali. Se ele é jogador de futebol, eu sou... extremo. Quem? 10 milhões ele cabe. Aquilo ali é jogo de empresário, mano. Pra poder tentar comprar e vender mais caro. Só que o cara é ruim. Ou que eu falo pro meu irmão, falo, treino do seu Neymar, porque... é ruim, Jones, tá louco, o flamenguista é meus olhos, tá louco. O jogo... nunca serão. É, aí, não é, menina, eu tenho vídeo provando que você falou que é flamenguista. Tá bom. Divulgue. Você quer que eu mando? No grupo lá do Desportador. Duvido, jamais serão. Você para, minha internet que você... tá muito zoada. Todo bêbado lá, empiagado. Tentando jogar. Falando, vou torcer pros caras. Eu falei que não. A minha filha. Gente do céu, não vai dar pra jogar. Puxa vida. Não é possível, mano. Cara, eu acho que é o meu OBS. Ele tá puxando. Tá travando, Maíra, tá travando. Olá. Você tá mexendo alguma coisa aí no videogame? Tá vendo algum vídeo, alguma coisa importante? Reinicia o modem aí pra mim rapidinho então. E aí, vamos descer ali? Olha os caras ali, ó. Olha os caras ali. Ali, ó. Acho que não, acho que é a net que tá zoada mesmo. Oxe, a mulher desligou, mano, na minha cara. Saí. Valeu. Reiniciar. Cara, acho que não vai dar pra jogar não. Cara, eu acho que não é uma boa ideia ficar girando uma tesoura pontuda
na frente desse monitor não, né? Vai que ela escapa e pau! Já era. Aí eu chorei. Aí eu choro, papai. Os caras aqui atrás. Cara, o moleque tá baixando. Não é possível, mano. Caraca. Tem algum problema aqui entre quando entra o jogo e quando. Então, ou a configuração do OBS, não sei, cara. Segunda partida, tá que nem naquele dia. E Diogo Soares, boa noite, mano. Obrigado pelo sniper aqui embaixo, ó. Valeu pela presença. Rapaziada, vocês sabiam que vocês estão assistindo um cara que não tá jogando o jogo? Olha os caras aqui, ó. Voltei. Deixa eu puxar uma aqui na solo aqui só pra ver. Tomaram muito. Pera aí, não, tá errado. Deixa eu puxar aqui na solo só pra ver. Tá queimando? Pra fazer um teste. Queimou. Dele. Aqui, ó. Ó, tem um monte aí. Deixa eu abrir aqui um cronômetro aqui só pra ver uma coisa aqui. Cronômetro. Time. Cronômetro. Vamos ver quanto tempo vai durar esse troço até travar de novo. Peguei os dois aqui. Só o Felipe que mata no jogo. Tá uma semana adiantado. Dos caras, hein? Ah, esse joguinho, meu Deus. Vamos ver, agora vai puxar a partida. Vamos ver o que é que vai acontecer agora. Cadê aqueles caras aqui de trás? Puxou. Normal. Mano, passou açúcar. E os caras que estavam aqui, você sabe? Eu vou parar de brincar com isso daqui. Deixa eu tacar isso daqui bem longe de mim. Onde é que eu vou jogar isso? Senão isso daqui vai voar na tela. Isso daqui se voar na tela não quebra não. Deixa eu ver. Conseguiu puxar a sola aí ou... Puxou. Cara, é só olhar aqui pra luzinha do OBS. Se ela ficar vermelha aqui tá ruim. Já terminaram aí já? Não. Não, vai jogando, aqui vou jogando aqui. Com certeza eu vou morrer rapidinho. Termina aí e manda o convite. Soldado inimigo chegando. Oxi. Peraí, que eu gostei, velho. Tem carro chegando aí. Ah, aí não vale, né, mano? Tem dois carros aí. Pilantra. Pô, oh, brincando aí na iPad, o cara me vem com uma pistola. Deu sorte. Aguarde mobilização pra zona de combate. Tá bugado. Tem que se adaptar a esse mapinha, minimapa. Ah, que eu totalmente perdidão. Eu também. Eu também travei junto com você. Tô ouvindo. Tá, é porque bugou, você tá assistindo outra pessoa, né? Neymar depois de velho! Ninguém percebeu que esse boneco é igualzinho o Neymar, né? Só que de bigode. Tem ataque de gás chegando rápido. Onde é que eu vou? Tá na vida. Não conheço nada aqui. O outro tá ali embaixo. Tô no cemitério, né? Morrer já enterra logo. Nossa, morri.
Morri pro fogo. OBS normalzão. Tá, o cara tá queimando, o cara tá queimando, vai pra cima. Boa. Tá, mas será que nesse cemitério tem alguma coisa? Bora que eu me liguei. Foi, Igor. Eu acho, deixa eu ver. Uma loja, perto de uma loja, né? Nossa, eu sou um mané mesmo, ó. Né? Só eu que arrumo a ideia de jerico de cair em um lugar que não tem nada. Ah, né? É brincadeira. Só eu mesmo. Pra minha defesa, eu não sabia, né? Porque eu achei a... ali é um cemitério, deve ter um monte de coisa na escova, né? Não tinha nada. Tá bom, pelo menos eu acho que ficando aqui eu fico vivo. Vamos ver como... Cara, eu acho que é o meu modem que tá com problema. Desligou e ligou. Ele voltou ao normal. Só pode ser. Tem cara aí, ó. Cara, esse modo de loot é muito estranho. Tá merda. Vamos ver aqui. E aí, Maíra, o JB não gostou muito do jogo não, né? Tava falando com ele hoje, ele perguntou pra mim o que, que eu achei do jogo. Falei, tá diferente, né? Ah, o radinho é um contrato, mano. Nossa, Felipe, agora que eu vi que o rádio é um contrato, você tem que pegar o rádio, né? Felipe. Oxi. Felipe? Não, oh, pera aí, eu tô, tava barulhado aqui, não custa nada, pera aí. Eu não sei nem onde eu tô, cara. Ih, passando daqui. Eu vou pra cima. Tá aqui? Ah, mano, eu vou lá, hein? Que se dane. Ele tá aqui, ó. Agora eu vou manter a descrição. Marica, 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 marica. Marica, hein, marica. Parse. Que? Oh, puta madre. Olá, trouxa. Todos os alvos eliminados. Buenas noches, manito. Eu sou el terminador del futuro. Vim te matar. Marica. Vim te matar. Marica. Marica, marica! Ai! Vem, parceiro, vem! Vem aqui! Onde você meteu? Ah, maricón, sali! Não me acha, lalalero! Tô sozinho, eu me rendo! Olha o que ele vai sair, por favor! Isso é aqui! Que puta! Desculpa, manito. No, manito, no tengo arma, ayúdame, manito. Lo siento, manito. Hasta la vista, bro. Chao, bro. Adiós. Ah, esse chat de bagulho tá engraçado, hein? Acho que deu. Nossa, mano, eu dei muito mole agora. Ah, não. Salve. Olha o cara, deu um ninja. Oi? Dei uma reta preta. Tá. Tranquilidade, mano. Tranquilo. Vou atrás de tu, mano. Chichi.
Vamos entrar aqui. Nossa, errei tudo! Igo? Cala a boca. Felipe, eu caí da sala aí. Boa, Marreta! Valeu, mano, tamo junto! Oxi! Eu não fiz nada, o cara matou geral sozinho. E agora? O que, é que eu faço da minha vida? Ô, vocês não terminaram aí não, mano? Não, já te chamei, pô. Já me chamou quando? Um monte de vezes. Oxi, nem vi. Não, não chegou aqui não, Felipe. Ai, e aí, Marreta? Oxi! E aí, maninho? E aí, mano? Você tá vendo? Sim. Eu acabei de fazer amizade com os caras ali, ô Marreta. Eu vou embora daqui, porque senão eu vou acabar de se matar. Eu vou te seguir, maninho. Ia me salvar. Felipe me deixou, catou o carro, foi embora, me deixou pra morrer com os caras. Falou. Dela, tá? Valeu, mano. Tamo junto. Até a próxima. Ô, Felipe, não chegou o convite aqui, não. Tem que olhar na notificação aí, cara. E onde que veio isso? Não chegou, pô. Tá aqui esquadrão, 6 minutos... Ô, Igor, vê se você consegue convidar o Marreta. E aí, Jorge Matheus, tranquilo? Meu convite. Não chegou, não. Apareceu aqui, não. Abri aqui o... Aqui, ó. Social, esquadrão... Tá aí, Santista. Aqui só... Ah, não, não dá. Será que eu tenho que sair do jogo pra entrar? Ah, deve ter. Então vamos fazer um teste. Me chamar ele. Alguma coisa você tem que... Deixa eu ver aqui, peraí. Líder do grupo, Felipe. Deixa eu bloquear. Aí agora só vai faltar isso. Aí eu entro no squad, aí o que que acontece? O jogo cai. Eu vou ficar muito puto, cara. Cadê? Social... Quem é Prado, mano? É, Felipe, só vai se tiver fora do jogo. Você deve, eu acho que no jogo deve, não vai, deve não. Deve ser alguma configuração sua que tá assim... Tá tudo desconfigurado aqui mesmo. Eu acho que pode ser o meu modem que tá com defeito, ó. 10 minutos e 50 segundos. Joguei a partida, no OBS normal, tudo tranquilo. Tudo na paz. Se tá bom, então tá bom. La cucaracha, la cucaracha. Mas mano, o chat de proximidade é engraçado. Vocês viram que o Neymar não vai jogar amanhã, né? Não, porque amanhã é quarta, né? Vai jogar na quinta? Porra, mãe. Ah, tô ligado. Eu tinha até meia-noite pra fazer essa piada. Poderia ter feito depois da meia-noite. Ô, Felipe, você tem que contar uma história, senão não rola, né? Pô, você viu? Ah, mas não, mas amanhã o Neymar joga assim, pô, no treino. Deus do Code, faça com que eu dure 50 minutos nessa partida, que a minha internet não caia. Pelo amor de Deus, mano. Haja paciência. Me lembrou o meu começo no Verdansk, que era assim mesmo. Jogava uma, caía 10. Puxa, aqueles caras que a gente matou primeiro, ele tava, era muito bot, velho. Entrei na casa. Os caras mirando pra janela nem me viram. Abre a porta. E não abro não. Você vem da barra de sua marca ainda bem longe do meu colchão. Deixa eu ver. Nossa, aqui parece até aquele lugar do... Parece não, né? É! Aquele lugar do... Do... Que a gente vem aqui, ó, no Almagra, que a gente vai jogando aí através do negócio, é aqui mesmo. Mapa do invasor. É isso aí mesmo. Isso é mesmo, meu parceiro. Salam aleikum. O treinamento acabou. Hora de ver o que você aprendeu. Inimigo
descendo na área. Salame aleiko, aleiko salame. Ai, batida, funciona, pelo amor de Deus. Ah, na moral, essa abertura é muito maneira, mano. Tá um bonequinho. Olha lá o Neymar depois de velho. Se prepara pro salto, 5 segundos. Neymar depois de velho. É, pô, meu... Olha o meu bonequinho. Olha nos meus olhos. Onde? Onde? Eu não escuto nem o Santista. O Santista Felipe tá montado. Ai. Santista, eu não tô ouvindo, não. Onde vamos? Marcou aí alguém? Marcou, tá marcado o mapa. Tá dormindo, cara. Me faça ser ignorante. Não me faça ser ignorante com você. Eu não gosto dessas coisas. Cara, eu tô muito oi, perdido. Oi, oi, amigo. Arábia Saudita. Saudações. Otário. Arábia Saudita. Se tivessem nossa, levado o pano, tá bom de boa. Eu não teria metido uns hat-trick lá, mano. Vou te falar que ele é melhor que alguns que tá lá, viu? Não, não, não vai lá, não vai lá não. Deixa pra gente. Amigo, amigo, amigo. Inimigo marcado. Hablas comigo, amigo. Ô do paraquedas, fala comigo aí. Tô falando com amigo. Eles vão cair lá também. Ih, rapaz, começou a travação, hein? Cai aqui, Igor. Prepara-se para morrer, homem. Vai pra esquerda, Igor. Os caras falaram que vou cair ali. Nossa, duas equipes aqui, três. Eita, quanta gente aqui! Eles combinaram. Tô vendo o inimigo. Mas ah, dá pra chamar. Pô, é verdade que dá pra chamar amigo pra. Tipo, outro squad pra ser seu amigo? Dá. Eu acho que é no trio. Acho que é no trio. Ih, Santista mamou. Aí fica seis caras? Isso aí. Nossa, meu jogo não tá renderizando. Tô atravessando a parede. Vou tirar uma foto aqui e mandar pra vocês no vídeo, no grupo lá. Tá ouvindo? Já era, meu carinha não anda. Caralho, quando não é um, é outro. Aí galera, que eu falei, tá, não tá renderizando. Olha o carro. Ó, tá travando. Ó, a velocidade pra mexer o carinha, olha. Ó, não consigo ver, ó. Fala, vocês vão ver da casa? Um dente! Localizamos equipamentos perigosos em contêineres inimigos. Caramba, cadê? Vai e assegure o equipamento. É de onde? É meu. Felipe, você pegou um dinheiro agora, ah, deixou tá. Duas, uma você placa pra trás, com alguma coisa. Pegou a placa, né, safado? Tem que guardar pra fada do já era, pro colega de esquadrão. Não voltará mais. Vamos lá fazer esse contrato aqui. Caraca, maneiro. Não dá pra eu ir. Vou mandar, vou mandar no, um vídeo pra você ver ali. Não consigo ir. Onde é que vocês estão? Jogo de massinha, pô. Parece Minecraft. Ah, vou lá onde tá aqueles caras tentando fazer amizade com eles. Igual o Paulinho Louco. Igual o Paulinho Louco. Hein? Igual, sabe? Eu não consigo fazer nada, ô Santista. Chegar lá, sabe? Ele ganhou 40 conto hoje. Chegar subindo, igual o Paulo. Apostou na Arábia Saudita pra ganhar? Você viu? E o cara? Não, você chegou a ver o. Não sei se é meme, o que que é. Mas o cara que apostou na vitória 7-2, 6-2 da Inglaterra e tirou antes da hora, era pra ele ganhar 100 mil e ele tirou com 1.200. Caraca, que azar, hein? Ele tirou com 1.200 aposta, o valor, e ele era pra ganhar uns 100 mil o total. Fala sério. Mano, a Arábia Saudita era o que tava mais pagando. Quem apostou na Arábia Saudita no Azarão ganhou. Não, mas aí ela tava pagando mais quando a gente abriu 1-0.
Não, não. Batendo... Não, mas eu, não, antes da, de começar a partida, ela, ela era a seleção que mais tava pagando. Era 9, pô. Quando ela tomou 1-0 foi pra 20 blau. Sim. Eu acho que foi aí que aquele menino apostou, nessa hora que ele apostou. 46 mil. Cara, eu tô andando pelo mapa aqui sem saber pra onde eu tô indo. Eu também, ah, tá cara. Chegando. A gente tá aqui batendo papo aqui. Tá caindo um cara. Eu? Não sei, porque eu não consigo saber onde eu tô indo. Eu não consigo saber. O jogo tá tudo bugado. Felipe é o azul, então eu vou na direção do Felipe antes que eu morra aqui. Amigos, amigos, alguém aí pra falar comigo? Tô aqui, tô aqui. Ah, tá. Amigos, amigos. Ah, tá, já te vi. Pergunta, salsicha ou linguiça, pô? Amigos, salsicha ou linguiça? Churros, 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 quentinho, churros. Suco de tamarindo. Alguém, alguém? Chapéu, sapato, roupa. Um revive aqui, ó. Aceita. Telecena usada. Então cabe aqui debaixo de mim. Eu vou com outro que tá lá na avenida, lá, conversar com ele, tentar ver se... amizade. Ô! Amigo, amigo, amigo! Amigo, amigo, não, atira não, atira não, amigo, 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 atira não, atira não, amigo, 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 amigo é meu pau no teu imbigo, amigo, tá pensando que tá na Disney, é? Tá vindo um morango? Fechou, olha só, ele, eu morri e ele fechou. Oxi! Fechou tudo. O jogo fechou? Fechou tudo. Caramba, que jogo. Eita! Se o cara me matou, aí beleza, me finalizou, o jogo simplesmente fechou. Vamos ver se. Ah, fechou o jogo, vai cair? Caiu? Ah, deixa eu ver aqui se vai voltar. Caiu. Cara, eu tô mostrando aqui, feito um mané aqui. Que isso aqui? Melhoria de campo, DDDOS. Que isso? Tô ouvindo Marreto. Marreto, você mutou o Santista no jogo? Não. Quer dizer, não sei. Pera aí, onde é que eu vou aqui mesmo? Canal do Felipe. Devo ter mutado, porque... Ué! Voltei pro lobby. Quando tiver aí, vocês avisam. É, esquadrão... O objetivo principal é segurar o HD inimigo. Santista? Opa! Ah, porque você tava no Discord, eu mutei aqui no do jogo. Caramba, eu tô com 14k, mano. Tô jogando saque, nem tem mais moto-saque aqui. Cara, esse Santista tá longe. Se quiser, se vocês quiserem vir aqui, eu compro arma pra vocês, que eu tenho... Tem um lavada? Ah, eu tô aqui do seu lado, filho. Nossa, eu queria almoço. Tô com fome. Eu vou aí como? Querido que eu vou aí? Agora tô de regime. Vou pegar esse bot aqui. Estou de regime. Não, mas estou quente não. Quero comer fruta. Quer qual arma, Reto? Sei lá, eu acho que qualquer... Dá o dinheiro aí. Nossa, será? Ó. Vou chegar de bot. Calma aí, aí, aí deixa a luva lá, né? Eu sou de bot na terra. Meu Deus, esses caras agora. Caraca, mano, a minha movimentação tá meio esquisita aqui, cara. Eu não tenho visão de necessidade, não. Marreto. Tanto faz. Essa arma aí atira direito. Nova zona segura localizada. Opa, tomei! De onde vem? Ah, que isso, merda, velho. Caralho. Porra. Corre. Misericórdia. É louco, mano. Acedo virado no caramba, isso aí. Ah, olha isso. Mas de onde tá vindo esse tiro aí? Ah, os caras tão aqui, ó. Isso é aquela mais molinha, sabe? Aquela lá que é doce. É muito mentiroso. Os caras não bateram o van, e vieram em cima da gente, velho. Ixi, deixa eu escutar aqui que eu não tô ouvindo nada. Desculpa aí. O cara foi atrás de você aí, ó. Faz um gol aí, Marreto. Fazer um gol, fi? Vou fugir como se não houvesse a minha canseira, né? O que eu tô fazendo aqui? É que o Marreto tá sem dinheiro.
Caralho, eu dropei dinheiro todinho pro Felipe. É, se eu voltar eu tenho dinheiro, mas... Que bosta, hein? Marreta, vai lá com esse gás aí, é foda, hein? O gás é foda aí, eu? E eu não sou foda, não. Eu não tô vendo nem um balão. Nem um balão, nem um carro e nem um... É, eu também tô achando que é hora de eu sumir no mundo, cara. Vai pra zona segura agora. Tá aqui na direita, aqui embaixo. Welcome to the jungle! E babou! Ih, droparam um vante aqui, não, é ataque aéreo, não sei. E aí, tiozeira, beleza? E aí, Leonardo Ferreira, boa noite! Boa noite, Dione! Tiozeira, meus ovos, fala pra ele. Toma reto. Oxi! Você tem feito lento. Nossa, tá correndo. Oi? Não, tô correndo do gás e tentando sumir daqueles caras lá, né? Achei coisa boa. Essa arma que tu me deu aqui é o quê? Ô, Felipe, é CMT? Não, é uma R. Ah, uma R? É pra média distância, isso aí eu acho. Ah, tá. Tentando fazer o dinheiro aqui do Santista? Não, eu compro o Santista já aqui. Ah, compra? Então tá beleza. Ah. Não tem ninguém marcando na loja. Nossa, filho, tem você cara. Tá longe para um caralho. Tem cara aqui. Nossa! Tranquilo, tiozeira? Olha o cara ali. Cara, eu acho que eu vou mamar. Aproveita uma máquina então. Felipe tá aqui. O cara aqui tá. Vou cair, Felipe. Engraçadinho. Eu não aguentei, desculpei. Tanto gozadinho, hein. Oxi! Tá tudo. Ih! Travei! Ah, não acredito, meu jogo travou. Solta o alarme então. O que aconteceu que você travou? Você usou o drone? Tô andando aqui no meio do nada. Oxi! Opa! Olha, soltou! O que que eu fiz aqui pra ficar preso? Tu tá bom aqui. Nossa, que loucura, mano. Eu entrei aqui no meio do maravante. Deixa, Christian. Não, o Santista pode. Ó, olha lá, ó, voltou. A internet já tá do lado, ó. Tá ficando vermelha de novo. Mano, acho que agora é a hora de eu morrer. Tio Zé tá com ciúme. O contrato foi comprometido. Nossa, respirados. Zona segura realocada. Vê se eu consigo chegar aí. A gente já tem que sair daqui, o negócio vai pegar. Arriba, muchachos! Ah, vocês já estão aqui, ó. Já estão aqui, já. Ei! Rapaz, minha internet tá muito zoada. Tem caixa de armamento chegando. Tem caixa de armamento Pô, chegando. Cara, vai cair longe pra caramba. Oh, caiu, na safe, tão... né? Tô tão bad pra você viu, né? Uhum. Mas pô, o cara aqui. Indo pra lá. Cara, eu tô muito perdido nesse mapa. Meu M4 aqui. Tem
50 balas, tá louco? Entre 30 balas e 50 balas, o que, que é melhor? 50. Indo pra lá. Ai, que barulho é esse? Tipo, de música de suspense. Vai pra zona segura. Felipe, eu tenho 2.900, se quiser comprar um... Não tem loja, só a gente tem que ir pra cá. Tem coisa boa aqui. Ih, tá dando tiro de lá mesmo. Tá. Mas é mais pra cá, assim. Indo pra lá. Ó o cara caindo lá. Alvo marcado. Morreu gente aqui, ó. Dei aquele finalizar, só pra que ele confere. Use T pra apoiar a arma. Interessante. Pô, tizeira, pô, fiquei... Cara, você tem noção, cara. Eu tô jogando desde ontem. Joguei ontem e joguei hoje só, mano. Desde o lançamento do jogo. O tio da mulher cortou o fio da internet pra fazer uma arapuca de gato. Você não tem noção, fi. Santista viu como eu tava deprimido, enchendo a cara pra afogar as mágoas aí, ó, na cachaça. Fiquei 7 dias bebendo todo dia. Detalhe, triurim. Caramba. Alguém aqui, você é o Santista, o céu do Santista? Era eu. Hã? Era eu. Ah, tá. Fala, sei lá, Taz. Comprar alguma coisa, é só falar, filho. O dinheiro tá aqui. Daí, deixa eu comprar um sniper. Nossa, aqui não tem nada, cara. Dropei tudo. Nossa, esse troço de dropar tudo no R é muito chato, hein? Gostei não, hein? Ah, o cara tá marcando aqui. Chamar onde o cara tá? Bora do outro lado do rio. Tô levando tiro. Eita, pô, mano, eu mando. Vamos subir aqui, vamos subir no telhado desse prédio. A gente mata esses caras. Não, quem vai matar é tu, né? Que tu tá de naipe. Tem 32 balas aqui, ó. Opa, caiu, caiu. Nossa, ataque aéreo. Ai, caralho, não vi. Calma, calma, chegando. Eu não vou deixar você contobrinha. Vai! Comprar aqui na hora. Comprar alguém? Tá aqui embaixo. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Eu vou aqui pra trás. Aqui. Caiu. Ai, tem outro aqui embaixo. Meu Deus. Ai, meu Deus. Eu não sei onde eu tô. Ai, meu Deus. Ah, não foi o cara. Eu sabia que aquele... Parece que deu. Tá igual o pai dele, só reclamando. Ixi, eu ainda tinha gulag, nem sabia. Soldados, suas vidas pra... O amigo dele tá boa. Tá aqui o cara. Só tem um jeito de recuperar elas. Matem pela sua cidade. Comprar o marreto, peraí. Peraí, tô no gulag ainda. Ah, jogaram ataque aqui. Voltei! Matei ninguém, o cara tava parado na base. Você quer que compre alguma coisa pra vocês? Voltei. Não, de boa.
Cara, o áudio do jogo tá esquisito. Será que? Será que ele? Não, não, não. Alguém tá com minhas armas aqui no chão? Quer comprar arma ou quer atacar ele? Não, acho que. Não sei qual que é a arma que é a sua. Eu não tenho Vant aqui. É, vê se é essa, vê se é essa aí. Não, isso daqui é do cara. Ih, ô, guys, já era, já era. Ó, o cara aqui, o cara aqui, o cara aqui, ó. Tá aqui comigo. Tô levando tiro. Cadê? Toma. Sozinho? Peguei. Mas, interroga o cara quando for assim, velho. Ah! Eu não consigo fazer isso, tá desligado, meu. Não, não. Abri. O que eu pego? Você interroga apertando o botão, que aí mostra onde tá o amigo. Ah, é? Aperta qual botão? Aí eu acho que é o F, é o de. De ação, de pegar, abrir carro, essas coisas. Ah, sabia não. A gente vai ter que subir agora. Morro, a gente hein. Vai? Fica embora. Tô indo. Era engraçado. Que tristeza da galera em Buenos Aires. Mano, eu mutei o Santinho, se eu tô ouvindo nada. Nem sei se eu mutei, né? Nossa, tô sem placa. Tem placa aqui, ó. Não, tem placa aqui, mas não. Mas não passei. Ainda assim vou pegando, eu nem sei o que, que eu tenho aqui de bolsa. Só faltam 25. Nossa, tá bacana, hein? Nossa, já tem cara lá em cima, Felipe. Não é possível. Ô Santi, aquela hora você viu que eu vi o cara aqui chegando? Porque eu interroguei o cara que tava caído no chão. Na hora apareceu o cara pra mim. Não, mas aí o cara deixa você interrogar ele? Se ele cancelar, não. Mas se eu interrogar antes, se ele cancelar... Aí, aí. Nossa. Eita! Cara, dá pra você interrogar o cara? Dá. Aí você aí mostra onde tá os amigos? Uhum. Não, sabia não. Eu vou segurar nessa pontinha aqui, hein. Ó, tem um ó, tacaram um ataque ali, ó. O gás se aproxima. Zona segura realocada. Tem penalização igual outra, essas coisas, não? Tem. Igualzinho. Pela esquerda? Vamos por aqui, vamos descer, vamos adiantar. Ah. Esquerda, né? Cara, eu acho que tem gente, tem 20 caras vivos ainda, mano. Que isso? Tem muito cara vivo nessa parada, hein? E Romário! Tranquilo, Romário? Boa noite! Valeu, mano, pelo compartilhamento. Peraí. Ah, não. É uma árvore. Olha os caras lá em cima. Olha o cara lá em cima lá. Bora, adianta. Ah. Aqui a gente já tem que ir com cautela. Cautela e sem cautela ao mesmo tempo, por causa do gás. Cadê o Santos? Tô pegando por cima do morro aqui, hein, Felipe. Que isso aí? Caiu. Caralho, tem um trem! Ai. Tem um aqui atrás, marreta. Eu tô sem placa, Posso. Ah, pegou. Tem do outro lado! Fudeu. Aqui, ó. Aprenda com essa derrota. O fracasso ensina. Tava só esperando passar, não tinha nem como. Cara, o jogo tá legal. Ah, tá legal, Romário. Tá legal. Sabe o que, que eu tava vendo, filho? Que eu reparei aqui agora? Eu acho que a gente não pode ficar muito espremido pelo gás, cara. Tem que se antecipar aqui. Agora eu fiquei num... Mas ele já vai nessa. É, não sei. Olha.
Cara, tá interessante, Romário. Não tá a mesma coisa do que o outro. Vou falar, o outro é melhor em questão de jogabilidade, simplicidade. Porém, eu acho que esse daqui é costume, né? Ainda não me acostumei, tô jogando há 2 dias só. Ei, Wallace Leonerim, boa noite. Cadê o Igor, hein? Não sei. Tô jogando há 2 dias, então, tipo assim, tem muita coisa pra aprender no jogo ainda. Tá jogando há 2 dias, o jogo tá uma merda, mas tudo bem. Vai jogar ainda? Os ovos que tá uma merda. Boa. É costume, já falei, é costume! Se quer se convencer. Eu acho até que eles poderiam deixar o Caldeira pra depois, um pouquinho mais de tempo. Lá pra o dia 28 de dezembro, 28 de dezembro. Se esses caras voltar com o Rebirth, esse jogo morre. Não, se eles voltarem até com Refugência nesse modo assim, o pessoal abandona o BR. Se eles voltar com. Ó, se eles voltar com o Rebirth, esse jogo morre. Cara, na realidade, se eles voltarem com o Rebirth, o jogo morre. O jogo inteiro morre. Tá falando pra caramba que não sei o que, mas já tinha parado de jogar já. Já tava já se desvencilhando do jogo. Não tava? My eggs. Tá, deixa eu ver aqui no armamento aqui, alguma arma aqui decente aqui pra me usar. Armeiro. Tá vendo? Tá vendo? Vitor Ribeiro, boa noite. Tranquilo. Nossa, porque o meu chat do negócio tá em inglês. You now receive notifications. Não sei o que é marreta preta. Pô, mas upar no jogo aqui é mais fácil do que upar lá, pô. Ai, caramba. Upar aqui no BR é mais rápido do que lá. Do que no jogo comprado no multiplayer. Ó, o macete aqui que o Felipe falou, que tá todo mundo falando. Você pega, vai a algum lugar, faz muita grana. Compra a arma que você quer upar. E compra tudo de placa. Upa a arma rapidinho. Porque dá XP, entendeu? Tudo que tu compra aqui no jogo, dá XP placa, compra o ataque da XP. Só que o mais barato é placa, então quanto mais placa você comprar, mais XP você vai ganhar. Nossa senhora. Eu tenho que ajustar a sensibilidade. Acabou, só que primeiro eu tenho que jogar. Pra depois. Eita que não, hein! Travadão que deu agora aqui. Sim, isso aí mesmo, Wallace. Dia 28 de novembro. Vai vir como Warzone Caldeira. Exatamente desse jeito aí. Alguns novos recursos? Será? 5 segundos, boa sorte lá embaixo. Mano, se eles tirarem o slide, cansam. Marque um ponto de definição. Tava trampando, mano? Você que isso? Ligando. Ataque de gás em curso. Proceder para a zona segura. Contrato marcado. Onde? Felipe? Oi. Ah, tá. Pô, eu tô vindo a jogar o jogo hoje, cara. Tô nu. Tô cru no gome. Mais ou menos, Chuck. Mais ou menos, mano. A internet tava ruim. Ajeitou, só que o que acontece? É. Indo pra lá. Inimigo, aqui! Ajeitou, mas a internet tá zoada ainda. Tá dando queda de internet direto.
Aí quebra firma, né? Agora mesmo, cara, a internet, a live tava travando aberta. Cara, o jogo de vocês tá travando muito? Meu tá aqui, ó. Movimentação. Nossa, tá travando, virado no caramba. Meu nossa, Deus. Nossa. Eu já vou dormir. Os caras ficam um ano desenvolvendo o jogo. Pra quando lançar o jogo vem. Ah, mano, os caras não eram pra ter lançado agora, infelizmente, era pra ter segurado um pouco. Faz um negócio bem feitinho, nossa, é o começo do ano. Mas eles fizeram bem feitinho. O problema é que eles fizeram você acabou um de falar que o negócio tá travando, então. Não, o problema é que eles fizeram um negócio pra meia dúzia de pessoas jogar, né? Eles esqueceram que são milhões de pessoas jogando. Então. Eu acho, né? Desenvolve um negócio mais bem feito, faz direitinho. Assegure o que há lá dentro. Ah, tá direitinho, pô, não tá não? Ah, pô, tá uma delícia. Ih, caralho, tem cara comigo. Olha o cara teletransportando. Isso aí mesmo, cara. Tô conseguindo, peraí. O cara tá aqui, o cara tá aqui. Eu tô luteando aqui feito um babó. Oh, o cara tá teletransportando. Um amigo dele tá ali. Pega a arma, filho. Pega a arma do cara. Ai, meu Deus, vou morrer tá por causa do que você pegar. Tem um cara aqui. Aí. Nossa, meu jogo consegue. Nossa, tá travando muito. Tá travando muito, o cara tá teletransportando na minha frente. Mas é o ping, o meu ping tá indo pra 100, cara. Tem um cara nessa cama. Nem tô vendo tudo. Nossa, travou. Aqui, ó. Derrubado. Pera, finaliza não. Segure X no inimigo cair para revelar a localização dos inimigos. Onde é que tá os inimigos dele? Vai marcar no mapa. Ó, marcou. Que perigo? Não tem ninguém. Sai. Olha onde mama. Deve estar no gulag então. Agora melhorou. Começou a melhorar um pouco. É, parece que melhorou mesmo. Valeu, Chuck Norris. Obrigado, mano, pela presença aí. Valeu curtir a live. Atenção, galera. Agora é só ver se esse negócio aqui soltei vai, aqui, não vai me zoar também aqui. Ah, vou usar tudo que tem. Tô levando uma de blindagem. Um cofre aberto, restam dois. Plantando explosivo! Eu vou comprar uma arma aqui, velho. Tu não me viu chegando, né? Eita porra, não sabia que o troço explodir me matava não, hein? Quase que eu morri. Pô, essa arma tá boa, Marreta. Sério, quase zero recoil. Mas vem cá. Pega pra você aqui, ó. Aqui, ó. Pega essa cara, eu tô perdido indo no botões. Quanto... Ô, Felipe, deixa eu comprar uma arma pra mim depois. Pega essa aqui, ó. Se der o dinheiro. Pega essa aqui. É 5k de grana, pô. Nossa, apareceu agora. Essa é sua? É forte pra caralho. Essa aqui tá boa. Essa aí, cara, usa aqui tá boa. Não, é sério. Atira, cara, pra você ver. Tá sem recoil. Quase não tem recoil essa arma. Matei o cara de longe. Essa aí que eu te dei é muito forte, tá? Quer comprar arma pra você, Marreto? Comprar uma arma aqui, qualquer uma aqui. Eu tenho padrão, tá travando, não é brincadeira. SMT. Então compra um sniper, deixa eu te dar dinheiro. O que você quer, sniper? Ali avante nós iria rushar nos caras. Compra um sniper, pra eu tentar uma sniper. Vamos tentar uma sniper. Aqui, ó. Pega aí.
Se eu achar um armário aqui do sonho, é cheio de Invictus. Vou terminar o contrato lá. Não dá pra... Segui Invictus, meu amor. Bora. Dá pra bater um... Ah, não. Não tem, mano. Nossa, eu não passei placa ainda, mó mané. Depois morre e fica chorando. Ah, sinistro aqui. Eu não sei se é minha renderização. Aqui, ô Felipe, pra você tem aquele negócio de mostrar o... Ah, tem que sair correndo. O quê? Dia. Você assegurou todos os conteúdos. Contrato concluído. Que aparece o FPS aí, Edu? Tem, é só arrumar, ó. Tem que... Tem que ir na configuração. Uhum. Tudo é configuração, jogo chato, configuração mesmo. Ah, interessante. Tem mochila maior que essa daqui? Que a minha mochila eu tô levando 5 coisas. Tem. Ah, eu tô com uma mochila de... Leva 4. Tem uma mochila de... uma de... Acho que tem pequena, ah, não, média. 5 também. Ó, a minha média aqui, ó, tem cabe 7 coisas. A minha é pequena, porque só cabe 5. A minha é pequena, então. A minha pequenininha. Proporção. Sabe o que é o legal daqui? Você não consegue ver os caras longe, né? Sabe o que é o legal daqui? Você não acha ninguém, né? Mas... É 40 minutos de partida pra você morrer no final pra um cara com loadout de ouro, pulando para lá e pra cá, parece uma perereca. É, mais ou menos. Com equipamentos valiosos, assegure o conteúdo. Daqui a pouco você pode andar como se nada tivesse acontecendo. Não acha ninguém. Ah, não acha que você não quer achar, pô. Quer achar alguém? Vamos achar alguém aqui, ó. Agora pega uma caçada. Bate um bate. Cadê a loja? Aqui, ó. Só ah, tá, já vi, já vi. Cara, eu acho que o sistema de loot desse jogo aqui podia ter deixado do jeito que era. Cofre aberto, restam dois. Nossa, entrada, essa sub aqui é boa. Vou pegar. Eu coloquei para as coisas ficar rosa no jogo. Aí fica, dá pra ver certinho agora. Quando era branco, ué, não dava pra mochila ver. Mochila cheia. Eu tenho que me livrar de alguma coisa? Exatamente. Solicitando voo de reconhecimento. Olha o objetivo. Entendido. Plante na estação. Reconhecimento ativo. É, comprei... Ah, não. Já tava já. Nossa, é muito confuso isso aqui ainda pra mim. É, se você na bolsa, você pode carregar coisa que você não tá equipado, por exemplo. Você tá levando um ataque e tá com um Vant, aí você consegue levar um e deixar o outro de reserva. Aí você pode trocar o que você tá usando. Cuidado, Vant tá indo da AO. Barulho nos caras. Ô Felipe! Caralho, já tá lá na frente, mano. Os conteúdos foram assegurados. Contrato concluído. Gás em curso, marcando nova zona segura. Você bateu o Vant? Ah, pesado aqui pra ver. A gente acha ali. Contrato de caça aqui. Contrato de caça aqui. Eu ouvi tiro. Ou foi. Alvos da caçada do inimigo. Acabem com eles. Tá tão longe. Alvo marcado. Misericórdia. Victus! Será que é o Vant que droparam aqui perto da gente? É? Será? Como é que sobe no telhado disso aqui, hein?
Vai ser uma escada por fora, não é não? Olha quanto de dinheiro que eu achei dentro de uma caixa. Eita! 23 mil. Essa é aquela, essa arminha aqui, melhor essa P90 aqui do que a outra? Oh, a P90 aqui. Ah, parece que ela tá melhor, né? Tá todo upado assim. Cuidado onde atira! Só não mata, mas tá upado. Xablau. Isso aqui é uma prisão, né? Tem, não tem janela pra sair. Estávamos aonde? Eu sou capão, mas quem não é? Isso aqui é uma delegacia. É bom demais, é muito bom. Leva chifre da mulher. Se bater um banco. Ah, os caras estão fazendo um negócio pra pegar o nuke lá. Tem alguém bom na partida. Você pode crer. Se isso acontecer com... Então eu vou ficar aqui na cadeia, prisão. Já jogou DMZ? Ou... Não. DMZ é legal. E Daniel Felipe, boa noite. Tem uns botzinhos, cara. Nossa, você morre direto pros bots. O que tem? Armando Claymore! Eu morro direto pra mim mesmo? Não. No jogo tem uns botzinhos. Mas da hora. Você tem umas missões boas pra fazer. Sonho meu. Eita, me deram tiro. Ai, foi o Felipe. Não, foi o Marito. Eu não. Não. Os caras sem graça. Eu tô atrás, tô aqui, Felipe. Ih, passou aqui em mim também, hein? Caralho, o duro que eu voltei pra onde eu tava. A gente tava aqui já. Agora... Ah, foi por isso que eu tô achando meio estranho esse aí pra ele. Ih, é, como é que tá o mapa? Ó, a gente ainda tá indo pro lado errado. A gente teve que trazer! Puta que pariu. A gente vai morrer, mano. Qual foi daquela mansão lá, né? Casa do Sultão Habib Rabalaba? Ah, eu vou na caçada, vou dar uma animada nessa partida aí. Porra, quando tu chegar lá, acabou, Zé. Meu, é. Ah, eu sei que eles estão lá, eu compro o VAT no caminho. Eu compro o VAT no caminho. Não tem loja pra ajudar. Eu vou nadando, mano, tá mó calor. Nossa, eles que vão bater um VAT e vão ferrar, gente, sabe? Base secreta lista, área segurada. Esse negócio de base secreta, se os caras acionar tudo, já era, vai acabar a partida. Não queria dizer não, mas... Acabou a caçada, que pena. Ei, Danley, boa noite. Resolveu? Aí, mas para... O que que eu disse que a gente ia sentir saudade, talvez, do modo frenético lá de Habibs? Eu nunca falo. Para com isso. Você era o que mais criticava, vai. Pessoal, tá, beleza, eu não gostava muito do Habib de causa lá. Mas o que que eu falava? O pessoal vai sentir falta. Vocês vão sentir falta. Já ninguém falava que não ia. Nossa, eu acertei o cara, maluco! Uma mochila merda. Caramba, quantos metros? Tinha um cara ali, ó. Indo pra lá, bote. Mano, ali é perto ou é longe? Tinha cara aqui, ó, que era caçada. Subiu dois caras ali, ó. Mas quem é? Tinha dois caras aí, subiram na tirolesa. Na tirolesa. O que é isso aqui, essa gema? Nossa, que parada maneira. Você tem um equipamento alienígena. É o loadout. Oxi, deixa eu ir embora daqui.
Não dá pra pegar daqui de volta, não? Oh, que bosta, hein, Marreta? Beleza, hein? Tô, acho que é no meio do mapa. Ó, tinha cara... Tô indo! Ali, ó, no castelo ali, tá? Só pra vocês saberem. Só para vocês saberem. A MX-9 completona, Felipe. Vou pegar ela. Você falou que ela é boa. Peraí, que essa loja aqui, peraí, com certeza os caras já comprou o Vant. Peraí que eu vou bater um Vant, peraí. Sua equipe entrou na zona segura. Contrato marcado. Olha lá os caras marcando a loja. Vamos pegar eles? Só tem um. Ah, tem perto do verde lá. Dois caras perto do verde. Ih, mamei. Joga ataque, joga ataque. Onde vocês são? Onde tá? Ah, não, tá lá em cima. Vant inimigo no ar. Cadê? Tem três caras na loja, marcando a loja. Olha esse cara safado, velho. Aqui atrás. Três caras marcando. Ó, os caras ali, ó. Ó, marquei os caras. Três coletes. Meu Deus! Se derrubar, eu. Derrubei. Ataque. Ataque. Me ajuda! E já fui. Ah, eu sou ousado, vai. Tá revivendo. Derrubou de novo. Que isso? Vocês estão indo pra cima dos caras? Aqui. Aqui, ó. Ah, não, é você, cara. Caralho, vocês são bichão mesmo? Acho que acabou. Rapaz! Caralho, matei quatro caras em uma cajadada só. Não, você tinha matado dois no começo do jogo, cara. Mano, ah, é verdade. Olha! Cara, não ficou faltando um cara, não? Opa, um M4 completou, não. Não podia pegar a mochila dele, não? Caralho, o M4 do cara tá comprando. Tem como roubar a mochila do cara? Ô Marreta, pega aqui, ó. Pega essa arma aqui, Marreta, ó. É a arma do Felipe. Ô Felipe, essa arma é forte mesmo, hein? Esse ataque V aqui, ó. É. Rapaz, ela dá de 10 a 0 na M4, só que a do cara eu quero upar porque eu... É a única que eu tenho. Pega lá, Marreta, ali embaixo, pô. Cara, eu vou comprar mais um Vant aqui. Eu tô tentando me acertar aqui. Pegar o quê? A M4, tá. Aqui, ó, pega um auto-reanime pra vocês aqui, ó. Vou dropar no chão. Essa daqui? É, essa daí é do Felipe. Ó, pega um auto-reanime aqui. Pega ali, Felipe, ô Marreta. Tem alguma coisa que eu possa comprar de bom, hein? Tô com 24 mil. Não, qualquer arma que é pra mim pegar aqui. Tô perdidaço, hein? Ô, Igor, gás, hein? Máscara de gás, não sei se você já tem. Ah, não tem pra comprar. Não tem ataque, não tem máscara, não tem nada. Já compraram tudo. O cara caindo aqui, ó. O gás se aproxima. Tô indo do gás. Não, ali. Colete. Aqui, ó. Olha os caras aqui, subindo aqui, ó. Colete. Ninguém pegou o kit de auto-reanimação. Tirando sem ver. Ô Felipe, pega aqui o kit depois. Caralho, mano. Essa renderização quando os caras tá longe é muito ridícula. Onde que tá? Coisa horrível. Ali, do lado da Marreta. O que é do lado de mim? Boa. Vamos subir pela direita aqui, né? Reto aqui onde Marreta tá. Olha, direita ou esquerda? Eu tô catando aqui um muro aqui. Cara, eu tô muito perdido nesse jogo. E Juninho, boa noite, tudo tranquilo? Boa noite, Emanuel Ribeiro. Tudo na paz, rapaziada? Tô matando uns carinhas. Tem mais alguém perdidão no jogo, cara? Eu tô perdidão. Jogo DMZ que dá uma ajudinha, mas eu tô perdidão também. Ainda não sei pra que serve esse contrato, nada. Ó, comprei o cara aqui na loja, aqui em cima. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Vai, tinha quatro caras lá, três caras, quer dizer. Pô, tem que lembrar que é quarteto, hein, galera. Não, é trio. Não, é trio, pô. O Santista não tava com nós? Ele caiu? Não. Não, ele saiu, ele pô. Saiu mesmo. Ah, tá. Puxei trio. Isso que é fogo, você fica com um monte de dinheiro e não consegue gastar. Ideia, a gente vem subindo isso aqui? Eu não falei pra subir, só falei que tem cara na loja.
Eu tô seguindo o Felipe. Bate inimigo na área. Bateu o banho. Ih, azedou o pé do frango. Bati também, bati o banho também. Nossa, soltou de cara. Carro marcado. Nossa. Então é melhor a gente pegar a direita, não? Tem então os dois da esquerda aqui que tá fora, ó. Um cara aqui, ó. Ah, não, é o Igor, caralho. Tem ó, dois aqui na esquerda. Que isso, cara? Aqui, ó. Aqui, ó. Tentei um. O outro ali, o outro ali. Vai na frente. Olha o gás, olha o gás, olha o gás. Olha os caras passando lá na direita, passando lá na direita, galera. Aqui, ó. Como é que o ataque não pegou esses caras? Exatamente. Não, eu tô atirando, os caras não caem. Tem um caído, eu acho. Foi. E ali tá morto. Ah, o cara relou e salvou a kill. Perdi a kill pros caras. Galera, aqui, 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 ó. Ó, ó, o cara aí, ó. Me viu. Só um trio, tá? Pera aí que eu tô passando placa. Oxe, eu não matei. Ah, não, matei. Tá aqui, tá aqui. Não matei ninguém, não. Aqui subiu na escada, ó. Tomou muita. Ai! Mandando Semtex! Mandando distração! Ó, tem uma mina em cada porta. O duro é que se eles pegarem nessa frente, ferrou. É, e o gás vai empurrar a gente em. Vocês estão ouvindo os caras? Eu tô pelo Discord, eles escutam eles. Tô ouvindo. Aqui, ó, tá aqui, ó. Cara, a gente tem que ir, causa do gás. Vai dar merda pra caralho. Mandei ataque neles, pra eles dispersar. Vamos sair por trás, vamos sair pelo trás, vou dar aqui. Ai, morri, morri. Caralho, vamos sair pro gás, cara. Derrubei um. É melhor ir pra zona segura agora. Ah, morri, morri. Morri muito também. Fica ligado aí. Caramba. É, pô, tinha que ter pego pelo outro lado, cara. A gente tá correndo o gato mesmo, toda hora apertado. É, eu avisei, pra gente passar. Pera aí, menina, Caído. Um aqui, marreta. O outro tá em cima do morro lá. Vai aí, dá um cover pra passar. Tô sem é outra equipe, é outra equipe. Não, é a mesma, Passa de. Não, são três caras lá. Passa a placa aí. Estão mirando do outro lado. Eu dei um troca no gás. Não, Igor, eles estão mirando do outro lado. Nossa, com a arma upadinha dá pra trocar tiro, hein, velho. Nossa, com a M4 upadinha dá pra trocar tiro demais. Pô. Nossa, tem que descer da ladeira. Gente. Não tem loja mais não pra tentar pegar o Felipe? Não, faz a play. Não preocupa não, porque eu tenho. Não tem nem loja, Toma, filha, toma. Tchau. Ah, não é cara não. Olha só, você já era... São meia-noite e 37. Você era pra estar dormindo, menina. Cadê o Igor? O cara não morreu dentro do gás, Felipe. Aquele cara que eu derrubei lá dentro do gás não morreu. Ele devia ter máscara. Só que... Ah, não tem isso também? Felipe, vou ter que usar aqui, mas eu tô sem placa. Eu também tô... Não. Ah, mas sacanagem o cara não morrer, velho. Porra. Fela da mãe. Sacanagem. Sai agora. Nossa, cara, tem que rodar direito aqui. Seis equipes, 13 caras vivos, tá? Eu tô sem bala, quase. Eu nem sei o que eu tenho, cara. Eu tô perdido. Eu tenho 150 de SMT e 90 de AR. 93 de AR. É 90 ao total. Caramba! Ah, isso daqui é na reserva, né? Você não sobe não, hein? Eu tenho 210 aqui, pô. Vai pra zona. Vocês vão morrer, né? É. Foda. Nossa, que posição péssima, cara. É, fica embaixo da estrada aí, ó. Ficar aqui, tem que segurar aqui. É cara em cara. O cara caindo aqui, ó. Ó. Aqui, nessa direção aqui, marreta. Eles devem estar escutando vocês, tá? Não, eu não escuto, porque eu tô pelo Discord. Okay. Aí. Ó, quem é esse cara aqui, ó? São quantos, Igor? Não sei, não sei. Vou ficar deitado, não vou dar cara não. Eles estão me falando, ó. Você colocou o negócio dos caras no escutar, marreta? Não, acho que meu troço tá bugado, peraí. Nossa, fechou pra não.
na minha frente aqui. Eita, esse caminhão, misericórdia. Ah, que isso, mano. Nossa, o caminhão passar isso. Desceu. Ele nem imaginou, acho que nós tá aqui. Aqui, aqui, você tá aqui. Finaliza. Tem 30, 60 balas. Vai no loot do cara desse. Oh, eu vou pra dizer que eu não queria dar as costas aqui, Felipe. Desceu, lado direito. Foi pro lugar que você tá mirando aí. Aqui? Aham, uhum, desceu um cara lá de cima. Aí, aí. Eles me acertaram. Marreta, tá só um cover pra mim. Olha pra mim, tá na sua frente aí, dá uma olhada. Vou pegar bala aqui. Tá, tô mirando. Aí, bala aí, ó. Na sua direita. Pega, pega, pega. Eu não pego o jogo. Não quer pegar. Aí. Será que essa arma é melhor, Felipe? Não sei, deve ser, deve ser. Se eu jogar um ataque agora? Solicitando o suporte aéreo, tô levando tiro. Vem que eu tô olhando. Corri, corri, ataque pegou. Tá aqui, eu ataquei. Ah, você mandou ataque? Mandei. Derrubou. Tá. Então vou aqui na pressão. Três equipes, seis caras. Finalizei. Cara, dois de dois. Nós. Tá? Dois contra um, contra um. Nós dois contra um, contra um. Joguei bomba. Calma. Faz precisão. O cara tá tossindo aí. Não vai no gás não, o gás ele mata muito rápido. Pega a posição, Marreta. Tô tentando. Vai. Tá aqui comigo. Pera, tá morto. Peguei. Cai. Como assim caiu? Nós contra um. Tá. Tô descendo a ladeira, pera aí. Aqui ó. Tá aqui. GG! Rapaz, levemos. É isso. Tem, mas eu não sei, ué. Eu não sei jogar nada, sem de nada. Aí, pô, primeira vitória que dos isso, três. Isso, mano. Caraca, mano. Pô, mas casar GG, rapaziada. Ih! Oxi! O meu voice mode não tá funcionando, que bosta! Caraca aí! Ele tá pegando fogo. Ah, vou confessar que eu não esperava não, hein! Sempre acreditei! Tamo rico! Caraca, ganhamos, mano! Ah, não deu nem pra me tirar a foto! Manda uma foto no grupo lá, pô! Olha! Caraca, maneiro, cara. É a primeira vitória. Pô, caraca, mano. Interessante. Caraca. Boa. Encerramos, né, cara? Meia-noite 40. É, eu vou nessa. Tá bom, tô hoje. Bom. Tu viu como é que as armas upadas dá pra jogar tranquilo, Igor? Oh, as armas upadas é outro jogo. Eu peguei uma arma sem lente muito boa. Tem máscara na loja, mas eu não sabia, Wendel. Ô, Felipe, acha máscara de gás pelo chão? Acha. Ou só comprando? Não, acho muito. Ah. Vou te falar. Eu vou nessa. Boa noite. Valeu, Felipe. Mais. Boa noite. Bom descanso. Valeu, Igão. Tamo junto. Valeu pela primeira win. É nóis. Ali. Mentira, não é sua primeira win não, Felipe. É, sério? Parece sério. Ué, eu não tava jogando mentira direito, não. Mentira! Eu tô jogando mais caraca multiplayer também. Ah, tá. Show. Valeu, tamo junto. Obrigado aí. Rapaz, nossa primeira vitória. Meu segundo dia no jogo, uma vitória, não acredito. Sem arma, sem saber jogar, sem saber nada, ai, mas eu não acredito. Sei nem quantas que eu fiz, uma eu acho. Ó. O que, que eu percebi? A distância eu sou péssimo. Mas na curta distância eu tô ganhando as brigas, sabe por quê? Por causa que eu tava jogando multiplayer. Tava jogando multiplayer, de perto eu tô matando, de longe eu não mato não. Caralho, bacana, cara. Gostei. É... Vamos aí. Vou falar com sinceridade, por mim. Cara, com dois dias de jogo também não tem como eu ter opinião, mas eu falo assim... A princípio, eu não tô achando legal o sistema de loot. É, o jogo não é simples de você mexer.
Pô, você vai falar com alguém aqui, você vai mutar o áudio aqui, ó. Isso daqui é muita informação, tá meio embolado. Cara, a jogabilidade, movimentação, tá muito dura. A gente não tem um costume com esse negócio de movimentação assim. A gente tá muito mal acostumado. A gente tá 2 anos jogando Verdansk, Rebirth, Caldeira, e a mecânica sempre foi a mesma. Então, uma mecânica totalmente diferente. É muito difícil você se adaptar ao novo, entendeu? Por isso que você vê muita gente reclamando. Eu vou falar assim, a única coisa que eu não gostei é o sistema de loot, que é ridículo. Cara, ali o Wendel falou da máscara. Eu não sabia que tinha máscara. Para mim não tinha máscara no jogo. Mas, cara, de resto tá interessante. É isso aí. Obrigado, geral, colou na live. Eu vou dormir, que amanhã eu vou. Aí é o recuo, mano. Aí é o recuo. É uma coisa também que eu não vou discordar, porque é até bom pro jogo, entendeu? Aquelas armas sem recuo nenhum ainda. Entendeu? Tipo assim, você tem que ter um recuo na arma, tem que ter uma dificuldade para atirar nos caras, entendeu? Os caras tiram rau e te rasga, entendeu? O recuo achei legal. Eu só acho que o sistema de mira, cara, eu não sei se é porque tá rodando com pouco FPS, eu não sei se tá zoado meu FPS aqui. Deixa eu até olhar aqui nas configurações. Interface, tamanho do texto, tamanho da legenda, telemetria, não. Depois eu vejo isso. Eu acho, cara, que esse recuo das armas aí tá bacana pra caramba. Acha que não tem máscara nem na loja? Não, o Felipe disse que tinha. Mas é isso aí, cara. Segundo dia de jogo. Hoje também foi difícil de jogar, que a minha internet deu uma zoadinha agora. Acho que a gente jogou só 2 partidas ou 3 só. E tem que ir jogando, cara. Tem que conhecer o jogo. Cara, te falar, eu acho também que conforme você for jogando o jogo, você vai começando a gostar dele. Que a gente jogou 3 partidinhas aqui, cara. Eu começo meio assim, meio desconfiado. Depois você vai e entra no jogo. O jogo é top. Mas é isso, cara. Deixa eu encerrar logo, que amanhã tem jogo de manhã, eu quero assistir. Boa noite, Wendel. Boa noite aí quem colou na live. Obrigado aí, Eduardo Navarro, Manuel Ribeiro, Danley. Eu não sei se eu agradecer a vocês. Tamo junto. Obrigado a presença de todos. Hasta la vista, baby. Não posso não, Wendel. Não posso, de verdade. Não. Posso não, posso não. Entendeu? Que eu vou ver se eu volto a jogar lá, fazer live de manhã, porque eu tô meio enrolado com umas coisas aí. Um pouquinho enroladinho. Aí eu vou ver se eu consigo retornar a fazer a live de manhã. Só fiz à noite, ontem à noite, hoje à noite. Eu vou ver se eu não conseguir de manhã, tentar pelo menos à tarde. Entendeu? Mas é isso, não dá não, mano, de verdade. Tamo junto, Endel. Obrigado. Não vou prometer amanhã, que amanhã tem algum jogo de futebol maneiro. Eu não abro live pra ficar assistindo futebol. Tamo junto. Deixa eu ver aqui quem tá jogando. Acho que o JB deve estar on. Eita caramba! Mesmo jogo. Nossa, tem ninguém jogando agora. Só gringo, nossa! Tudo, deixa eu ver aqui no tudo. Então não vai ter gank pra ninguém, não. Tem ninguém. Tamo junto, Endo. Pô, mas vamos ver se é só jogão mesmo. Tamo junto, valeu, mano. Boa noite aí. Bom descanso e hasta la vista, baby. Jogando GTA.